Tamo aqui, ó, trabalhando aqui, galera. Chama, Arlindo. E aí, ó. Mostra aí os pauzinhos que nós cortamos pra fogueira de São João. Ó, um moia aqui, ó. Eita, tá rindo. Bora, Outro moia ali, ó. você tá com ele. Uma bicha réia me mordeu, macho, aqui, ó. Mesmo no pé aqui, ó. Ah, mesmo que eu tô com o dedo, ó. A aranha réia. Dois dentes dela aqui, ó. Um aqui e outro aqui, ó. Grande, amarela réia. Será que vai acontecer alguma coisa aí, pessoal? Ei, não, traz. Ei, joga não, Baitô, joga não. Vai. Cadê minha folha? Tá ali. Tá aqui no chão. Vou cortar aqui, né? Foi sem doença aí, ó. Quebrada com sucesso. Tá aí o Enzo aí, ó, um homem. Tá aí na área, aí é um homem trabalhador. 20 e 10. Olha. Quebrou lá. O homem aí tem força demais, quebrou a bicha da foice. Mais um aí. Marrom aqui, ó. Falta uma ponta pra inteirar uns 30. Sei não. Só um. Ah. É só um, dá certo. É isso aí, galera. Curte, comente, compartilha aqui que nós é diferenciado. Ó. Temos aqui na Mata do Eldorado. E o pau da foice? Não. Nenhum desses daí dá não, será? Tinha um que eu tinha pegado que era bem retinho, era esse aqui, não? Não, não era esse aqui não. Ontem era esse aí mesmo. Tá bom. Olha aqui, ó, Arlindo, pra ver se não dá. Agora tem que misturar, caçar um seco. E aí, ó, mais um pau. Hum. Vamos embora. Olha, esse aqui não tá certo, ó. É bem retinho. É fino, não? É nada, olha a finura daquele ali. Tá gravando? Tá. O Enzo aí pegado no meu pau aí. Ei, iPhone é engraçado, mas o iPhone deixa o cabo bonito. Vambora, vamos chegar lá e nós ajeitar a sua coisa. Gravando ainda. Não, corta. Macho, Vamos Então, mostrar valeu. chegando lá, galera. macho, a gente é beijo porque quer. Vamos mostrar depois. Segunda-feira nós vamos mostrar a fogueira escuta queimando aqui, e assando. escuta aqui. A gente é beijo porque quer. Além de nós trazer uma corda pra amarrar tudo e armar do lado assim, dá pra dar tudo junto. Era mesmo, mano, nós somos burros. Nós juntar assim e amarrar. Aí um do amarrava. lado, no Nós meio. íamos levando tudo junto, é? Era. Lá, assim, E lá tem corda, hein, casa? Rapaz, nós somos jumentos. Verdade,